escondido. Pois é, e se eles não tiverem, se eles conseguirem chegar nas casas lá, pronto, eles vão só avisar, né? Ó, o perímetro aqui tá ganho, né? Então, Você separa logo dos squads. o Snap pode vir, entendeu? O Snap pode vir. Separa em 2 squads grandes, o pessoal de tanque e o pessoal camuflado, entendeu? Agora tem um pouco fora aí, passar rápido. É bem rápido, entendeu? Aí você tem que chegar ali, você passa bem rápido, você bota a bandoleirada, né? Pra não dar aquela festividade. Rapidamente você vai e entra no preparo. É a rocha, rocha. Conhece aqui? Vamos. Arame no chão, cuidado. Quer? Arame. Galera, aqui da mensagem, informa de padrão, você pega Peraí. final, quem é que tá falando? Cuidado. Pessoal, parou. Dá o espaçamento aí de 2 passos de cada um, beleza? Se quiser progredindo. Tenta baixar só mais um pouquinho. Tá muito alto, eu acho. Foi. Pietro. Chega lá na estrada de trás. Olha os trabalhos de
Fica ligado aqui, ó. Teve um disparo aqui, ó. Por aqui? Por aqui ou por lá? Hã? Pois é. Pois é. Só tem que se ligar direito aqui. Tem um cara aqui, ó. Ele matou a Luísa e atirou no Pietro. Mas a gente não viu. Ele tá bem aí. Esquerda aqui, já olhou? Aqui é a casa. A casa já tá aqui, a gente tem que só achar um ponto na seca que dê pra passar. Mais pra frente. Pois é, mas tem que ter cuidado porque, como eu disse, passou um pano vermelho, né? Pode ser nosso. Aonde? Tô vendo, tô vendo. Onde é o respaldo deles? É próximo aqui? Mais o respaldo próximo? E agora ou a gente entra logo ou espera pra bater ele de novo. A gente era pra tá indo agora. Não acha não? Devagarzinho. Pra não dar tempo dele voltar. Cadê o outro? Tá voltando, tá voltando, tá voltando. Morreu. Vai bem aí, bora logo. Vamos logo aproveitar. Olha pra tua direita que eu olho pra frente. Peraí, peraí. Aí escuro.
meu time, que se ele estiver aqui dá pra gente entrar. É o Fortunato que tá aí, ó. É a voz dele. Olha, ó. Chamando o Fábio. É ele. Vamos tentar entrar por aqui, ó. Pelo buraco aí. Nossa, pode posição. Ai, filha da... Ai, cacete. Ai, caralho. Ai. Na cabeça e nas costas, mano. Ai, cacete. Morto, morto. Vou sair, caralho. Passar uma água, porra. Ai, filha da puta de novo.